Bora, meus amigos, dormi, acordei pensando no jogo. Top, viu? Ó, mamão com açúcar, bora baixar, jogar consciente e corra pro abraço, aqui você ganha. Aqui você ganha, menino. Galera, vai no aplicativo, baixa aí, se inscreve, entra no jogo. Joga consciente que você vai ganhar. Esse jogo aqui, ó, recomendo pra vocês. Aqui é mamão com açúcar. Galera, não tem o que não saber jogar. Aqui é bem facinho. Clica aí, ó, baixa o vídeo, joga consciente, vai ganhando, vai sacando, recebe na hora. Boa sorte. Tchau!